criança e tá na igreja. Só na igreja, eu também tudo só na igreja. Falou? Não, aí que só pegou ali. Batizou mesmo? Eu acho que eu batizo Oliver Kauê, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ah, dando peito do meu irmão mesmo! Eu tava com um filme. Querem fazer isso?